Olá, ontem nós gravamos um vídeo onde nós mostramos para vocês a diferença de uma desfolha causada por granizo e uma desfolha causada por formigas cortadeiras. Nesse vídeo, vocês vão acompanhar, vocês vão ver uma intensa desfolha causada por granizo em um piquiseiro, tá bom? E em uma mangueira, isso mesmo. Em um pé de piqui e em um pé de manga. Vejam a intensidade do ataque, tá bom? Causado pela chuva de granizo que ocorreu aqui em Luiz Eduardo ontem, dia 10 de outubro de 2020, no final da tarde. Acompanhem comigo aí, vocês estão vendo a quantidade de frutos verdes que o granizo derrubou. Com isso, vocês podem imaginar o impacto, a força que esse granizo não veio. Nós sabemos que foi o granizo porque ontem nós presenciamos o ataque, nós presenciamos a chuva de granizo. E outra coisa, o piqui nós sabemos que é um fruto que ele somente cai quando ele está maduro. Então aqui nós temos frutos novos ainda que não estão maduros, tá bom? E nós conseguimos ver até as marcas dos impactos causados pelo granizo, ok? Olhem a quantidade de frutos, vejam o impacto que o granizo causou, olhem o tamanho que derrubou. Então aqui vocês. Olhem esse piqui, aqui vocês estão vendo que ele foi derrubado. Olha a injúria, a pancada que o granizo deu nele para derrubar ele. Então vocês têm aqui uma grande quantidade de desfolha e fruto, ou seja, ele derrubou tanto folhas quanto derrubou frutos. Agora acompanhem com a gente agora para vocês verem a desfolha e a derrubada de frutos de uma mangueira. Aqui vocês estão vendo, ó, uma mangueira numa das ruas aqui da cidade de Luiz Eduardo Magalhães, e vocês estão vendo que ainda tem mangas, tá bom? Na árvore, mas embaixo vejam a intensa desfolha. Olhem. Vejam os frutos verdes. Aqui vocês estão vendo, olha, a intensa desfolha. Observem, pessoal, a magnitude. Observem, pessoal, a magnitude dessa desfolha, a quantidade de folhas que tem no chão. Nenhuma dessas folhas tem indicativo do ataque de formigas cortadeiras. E como nós presenciamos a chuva de granizo ontem, esse vídeo é para mostrar, tá bom, que existe também uma intensa desfolha que não é causada por formigas cortadeiras, ok? Um grande abraço a todos.